nossa gente, estamos aqui na Avenida Presidente Castelo Branco, no número 2864, na grande festa de reinauguração do supermercado Nevada, Rede Nevada de Supermercados, Loja 4, ganhando aí uma nova loja, mais espaço, conforto, comodidade. É a família Domingos trazendo aí para a população do Jardim Zaira mais um pouco de conforto e, é lógico, muita economia no bolso. Lá dentro já está rolando tudo. E olha só, no coquetel de inauguração, temos lá o nosso diretor geral do canal NBS TV Tribuna Online ABC, o nosso diretor e repórter hoje, o nosso amigo Newton Santos. Alô, Newton, é contigo aí, vamos lá! O canal NBS tem o orgulho de poder estar participando de mais uma inauguração aqui na cidade de Mauá, e dessa vez é da rede de supermercados Nevada. E eu estou aqui com o Michel, que é o filho do Francisco, que é um dos proprietários. Tudo bem, Michel? Tudo bem, tudo bem. Bom dia a todos. Sejam bem-vindos aí a mais uma reinauguração da loja, graças a Deus. Inauguração, loja bonita, estava previsto toda essa movimentação, era o que se previa para essa inauguração? Assim, com certeza, né? A gente sempre buscou sempre atender buscar as melhores coisas para o bairro, buscar as melhores estruturas, tá sempre valorizando o nosso bairro, é dentro da nossa missão, visão e valores aqui também, sempre está proporcionando o melhor ambiente, a melhor infraestrutura para os nossos clientes, né? A gente sempre está buscando crescer e hoje eu acho que a gente encerra um grande ciclo aqui dentro do bairro Zaira, na cidade de Mauá, completando uma primeira missão aqui. Michel, são quantas lojas no total? Essa é uma reinauguração, vocês estavam funcionando ao lado, é isso? Num espaço menor e agora ampliando. Quantas lojas no total hoje? Hoje a gente está contando com 5 lojas, né? A gente conta com uma média de 450 colaboradores, uma loja com elevador direto para cliente, que a gente tem um estacionamento em cima e na lateral da loja. A gente tem 5 lojas, são 4 no bairro do Zaira e uma no bairro do Esperança. Quando você fala, nós temos 450 colaboradores, da qual eu acho bonita a sua parte, você está dizendo que você hoje emprega 450 pessoas, é isso, né, na rede Nevada? Isso. Diretamente a gente está empregando uma média de 450 colaboradores e alguns terceirizados que não contam de dentro de nós. Antes de tudo, eles são nossa equipe, né, eles são a nossa família. A gente brinca que o nosso slogan é a união que vem do coração, né? A união vem deles, o atendimento que vem do coração, a gente fala como um slogan para o cliente. E a nossa equipe interna é uma união que vem do coração. Então, sem eles, a gente não teria alcançado o que a gente está conseguindo hoje. A gente está 35 anos no bairro, na cidade, sempre buscando o melhor para todos eles também. Maravilha, parabéns. Essa área que vocês estão aqui hoje, ela tem quantos metros quadrados? A loja diretamente, a gente está com uma loja com 800 metros quadrados aqui. E a loja anterior tinha uma média de 300 metros quadrados, bem abaixo dessa daqui esperada. Você estava me falando também que você está trazendo um novo conceito, um novo modelo de loja. Como seria esse novo conceito? Essa é uma nova divisão, é isso? A gente está tentando fazer uma loja moderna, uma loja conceito para o bairro. Quer trazer um hortifruti, padaria e açougue pro final da loja e deixar toda a loja apenas com ambiente de mercearia, né? Então, todo cliente, ele vai ter toda uma estrutura formada no fundo da loja para ele, diretamente de padaria, açougue e mercearia, e uma loja para ele percorrer tranquilamente, só setores de mercearia seca, especial para eles também. E quem está nos assistindo está vendo agora um departamento que é uma adega, né? Eu gostaria que você falasse um pouco desse adega. Isso, a gente compôs a primeira adega da Rede Nevada agora. A gente colocou desde mercado de bebidas de classe A até bebidas de classe D, agradando a todos eles também. Uma adega nova buscando o conceito do bairro também, porque eles também gostam de muita coisa de qualidade aqui. Beleza. Para finalizar, nós estamos aqui na Castelo Branco 2864? Isso, 2864. Temos 4 lojas também. E se quiser acompanhar melhor a rede, também tem o nosso Facebook, que é facebook.com/rede Nevada. Tem o nosso site Nevada Supermercados, WhatsApp. Só entrar lá que aí o pessoal responde diretamente para vocês. Aí, esse é o Michel, um dos gestores aqui da Rede Nevada. Quero desejar a você muito sucesso nessa nova empreitada, nesse novo prédio. Parabéns, viu? Obrigado. Obrigado e um abraço para vocês. E a gente volta já já. Muito bem, o canal NBS tem uma proeza de reunir aqui os 4 sócios e irmãos aqui da rede de supermercados Nevada. E eu estou aqui com meu amigo Zé. Tudo bem, Zé? Tudo bem, melhor agora.
Zé, que alegria, né, de estar podendo inaugurar para a cidade de Mauá um prédio tão lindo como esse para poder atender a população, né? Você deve estar orgulhoso, né? Você que tem uma história bonita dentro da cidade de Mauá, a família tem uma história bonita aqui dentro da cidade de Mauá. Isso, há muito tempo a gente já está aqui numa luta, numa batalha. E a gente agradece também, tem que agradecer muito o povo de Mauá, principalmente o pessoal do Jardim Zaíra, que colaboraram, está sempre junto com nós, nossos colaboradores. É muita luta e a ajuda dos colaboradores. E a gente fica muito feliz de conseguir mais essa vitória, essa luta, junto com o povo aqui de Mauá, do Jardim Zaíra. Grande, Zé. O Luiz é o gerente dessa loja aqui. Ô Luiz, para a cidade de Mauá, podemos dizer que é um presente. Nós estamos prestes aí a comemorar mais um aniversário, né? Em dezembro, né? Podemos dizer que Mauá ganha mais um presente, né? É, Mauá ganha mais um presente da nossa loja Nevada, Nevada. Que maravilha. Parabéns por esse trabalho. O Luiz já administrava aqui a loja ao lado e agora, com uma instalação maior, a responsabilidade é maior de poder atender esse público maravilhoso que sempre prestigia a rede, não é? É, isso mesmo. É, grande garoto. E tá aqui o Francisco, você é gerente de qual loja? A loja que eu administro é a loja 3. Tem a loja 1, na primeira loja do Jardim Zaíra. Tem a loja 2, que é no Jardim Zaíra também. A loja 3, que é no Jardim Zaíra. E temos aqui agora, hoje, a loja 4, que foi a reinauguração dessa loja. Com muita alegria que estamos aqui. Agradecemos a todos os nossos colaboradores, a nossos clientes que estão aqui prestigiando nós no dia a dia. E ficamos muito felizes da presença de vocês aqui também, aqui na nossa loja. Muito obrigado, né? Deus abençoe a nós todos. Ô Francisco, mata uma curiosidade nossa em off. Já existe projetos para inaugurar mais lojas aqui em Mauá? Ah, se Deus quiser. A gente tem essa intenção, tem esse projeto aí. Se Deus quiser, logo a gente vai estar inaugurando mais alguma loja por aqui. Se Deus quiser. Obrigado. Legal, mais um grande sócio e irmão aqui, que é o João. Tudo bem, João? Parabéns, João, mais uma vez por essa nova instalação. João, tá feliz com essa inauguração? Estou muito contente, muito feliz de estar podendo reinaugurar essa loja aqui, que era um sonho do meu irmão Luizão. E a gente está aqui na luta, eu fico na loja 5, lá no Jardim Esperança, né? E estamos em Mauá desde 1980, foi com muito sacrifício, muita luta que chegamos até aqui. O Michel estava me falando, aqui vocês têm 800 metros quadrados, é isso? Isso, 800 metros quadrados de lojas. E hoje vocês empregam 450 funcionários. É isso mesmo, 450 funcionários direto. E uma coisa que eu achei bonito, ou até o Michel estava dizendo, vocês não tratam funcionários como funcionários, e sim como colaboradores. E isso é uma coisa de família, né? Uma coisa bonita que vocês têm entre vocês. E a gente fica muito feliz por mais essa conquista aqui de vocês na cidade. Isso, a gente é uma família, é uma empresa familiar, né? A gente valoriza muito nossos colaboradores, que são eles que ajudam a gente a crescer, né? Então a gente considera como uma família mesmo, uma família de Nevada. Tá joia. João, obrigado. Francisco, obrigado. Luiz, obrigado. Zé, mais uma vez, obrigado, tá? Parabéns. E o canal, e o canal NBS volta entrevistando mais pessoas aqui presentes nessa linda inauguração Nevada. E aqui do meu lado, o deputado estadual Átila Jacomucci. Tudo bem, Átila? Tudo bem, Nilton. Para mim é um grande orgulho estar mais uma vez ao seu lado e mais uma vez um grande evento aqui na nossa cidade, da Rede Nevada, que inaugura mais uma loja, trazendo geração de emprego e renda para a nossa cidade. Ô, Átila, eu estava conversando com o Zé. É um tratamento muito bonito. Eles não tratam como funcionários, sim como colaboradores. Eu acho isso muito bonito da parte da família, né? Que tem uma história bonita dentro da cidade de Mauá, né? A família Nevada representa isso, né? Uma rede de supermercados que valorizou o povo de Mauá. E isso é muito importante. Se nós caminharmos aqui pelo supermercado, são todos moradores da nossa cidade. Isso é um privilégio para Mauá e isso é uma valorização do nosso povo. Isso demonstra que a família Nevada realmente investe na cidade. Porque você investir no trabalho é investir na renda. E dando cada vez mais, gerando emprego para morador de Mauá, que ficando na cidade de Mauá, a gente gera impostos para a nossa população. E isso traz investimento para a cidade. Átila, você já está há quanto tempo lá na Assembleia? Já estamos lá completando agora 8 meses, né, de muito trabalho. Graças a Deus, muitos investimentos na cidade. Inclusive, eu quero anunciar aqui
Ontem nós iniciamos mais um projeto do Governo do Estado em Mauá, que é a chegada do programa Via Rápida. Hoje nós estamos lá com 120 cursos gratuitos ali no shopping da nossa cidade, na zona central da cidade, onde trabalhadores, filhos de trabalhadores de Mauá, estão tendo oportunidade de fazer cursos profissionalizantes para ter melhor oportunidade de emprego. Fora isso, a chegada do Poupa Tempo, onde nós estamos trabalhando muito no governo do Estado, para que o governador se sensibilize, para que o governador coloque na licitação pública que os empregos gerados pelo Poupa Tempo fiquem para morador de Mauá, como Nevada tem, faz como esse exemplo. Que não adianta abrir as portas do Poupa Tempo na nossa cidade e não gerar emprego para o povo da cidade. Essa é a nossa briga, Poupa Tempo aberto, mas com pessoas da cidade de Mauá. Átila, cogita-se na cidade que você já é um pré-candidato a prefeito da cidade, isso é verídico? Isso é verídico, né? O PCdoB, através da sua conferência estadual e municipal, me pediu, fez esse pedido. O povo de Mauá, aliás, com uma voz única, faz esse pedido. Então nós estamos trabalhando nisso. Hoje sou pré-candidato a prefeito e, se Deus permitir, no momento certo, seremos candidato a prefeito da nossa cidade, para que a gente possa trazer de volta em Mauá o que o povo de Mauá está um pouquinho de cabeça baixa. O povo de Mauá tem que voltar a ter orgulho em Mauá, e nós temos que trazer desenvolvimento, e a cidade tem que evoluir. E para isso nós temos que dar uma cara nova para Mauá. Falamos com o Átila Jacomonça, deputado estadual aqui da cidade de Mauá. Obrigado, Átila. Um abraço. Muito obrigado de coração. Grande abraço aí, grande parceiro. Um abraço. Muito bem, e olha que bacana aqui na inauguração da nova loja aqui da Rede Nevada. Eu estou aqui com o Alfredo. E o Alfredo, ele é um dos fundadores, mas da Rede Lorencini de supermercados, e veio prestigiar também essa inauguração. Tudo bem, seu Alfredo? Tudo na santa paz de Deus, graças a Deus. O seu Alfredo é o fundador, melhor dizendo, aqui da Rede Lorencini de supermercados. E tem uma história bem parecida com a da família aqui em Nevada, né? Mais ou menos, contraímos os dois do mesmo jeito, né? A Rede Lorencini, ela é administrada pelo Roberto, pela Osélia e também pelo Rogério, é isso? Rogério, é. José Roberto, Osélia e Rogério. E vocês já estão há quanto tempo aqui em Mauá? 47 anos. E quantas lojas? 7 lojas. 7 lojas. E isso é maravilhoso, você poder participar da história da cidade, né, seu Alfredo? É verdade. A gente lutou, chegou aqui num tempo já... Estamos em 68 que estamos aqui, né? E abri o primeiro botequinho, que era 3x4 quadrado, foi em 75. Continuei trabalhando na General Motors para sustentar o botequinho lá, e hoje deu o que deu. E tudo começou lá no Parque das Américas, não foi isso, seu Alfredo? É, foi lá na Parque das Américas que mantemos o primeiro botequinho nosso lá. Eu não sou tão velho assim, mas eu lembro que a gente comprava mantimentos assim por quilo no saco, não era isso? É. E eu também comprei até por caderneta lá, paguei aluguel lá no Parque das Américas. Quer dizer que eu fui mesmo um dos verdadeiros fundadores lá, né? Isso mostra, né, seu Alfredo, que quando você tem determinação e quando você tem vontade, a gente chega aonde a gente quiser, né? A vontade da gente é uma coisa que a gente não pode deixar. Você tem que saber primeiro o que você quer. Aquilo que você quer, você tem que tentar tudo, porque a minha luta foi uma luta triste. Eu cheguei a trabalhar de domingo a domingo, Natal, Novo Páscoa, fazendo 3, 4, 5 horas extra, que a minha vontade era ter um comércio. E entrei com firmeza. Então, quando chegou no tempo que eu entrei na General Motors, dia 12 de janeiro de 73, entrei na General Motors. E eu ali, então, era de domingo a domingo que eu queria achar um jeitinho. Mas não levou muito tempo, não. Em 75 já montei meu botequinho. E hoje, graças a Deus, estamos aí com 7 lojas, todo prédio próprio, com a graça do Senhor Jesus, né? E é o conselho que eu dou para todo mundo que quer chegar lá. Não se chega lá a não ser que você veja o que quer que você quer. Porque cada um. Se você fala, eu vou, vai, e vai firme. Porque as coisas não é fácil. Que prazer eu poder estar aqui com o seu Alfredo, fundador da Rede Lorencini de Supermercados, aqui na inauguração do novo prédio aqui da Rede Nevada. Parabéns e muito obrigado, seu Alfredo. E quero agradecer também essa família maravilhosa,
que não esqueço deles de maneira nenhuma. Eu agradeço estar aqui participando dessa nova loja dos Irmãos Domingo, que são muito amigos da gente. Somos duas famílias muito unidas dentro de Mauá. Graças ao Senhor Jesus. Isso é que é bonito. Seu Alfredo, obrigado, viu? Deus abençoe, viu? Obrigado. E a gente volta aqui da inauguração da Rede Nevada de Supermercado. E nesta reinauguração de uma nova sede, um novo prédio aqui da Rede Nevada de Supermercado, aqui no Jardim Zaira, eu tenho mais um entrevistado aqui que veio prestigiar essa nova sede, esse novo mercado bonito instalado aqui no Jardim Zaira. E é claro, o meu amigo Dr. Cincinato, vereador da cidade de Mauá. Tudo bem, doutor? Bom dia, tudo bem, tudo maravilhoso. É um prazer muito grande estar aqui. Mostra que a cidade de Mauá é uma cidade do futuro. E pede parabéns ao pessoal do Nevada. E eu vejo aqui, tá certo? E vejo, a gente vê aí as pessoas falando que nós estamos numa recessão, que o país não está crescendo. Isso demonstra que quem acredita, eu acho que a cidade de Mauá tem condições de absorver isso. Mostra tanto que eles estão investindo aqui no momento de crise. Então, de parabéns. E a cidade de Mauá precisa disso, de pessoas que acreditam na nossa cidade. Bom, na verdade você quase respondeu a minha pergunta, mas eu vou reforçar ela. Qual é a importância hoje, empresas da própria cidade que têm implantado esse seu investimento dentro da própria cidade? Não só dentro da cidade, mas principalmente dentro do bairro, né? O Nevada é um supermercado que nasceu aqui no Zaira, né? Que diga-se passagem, parece que é uma cidade dentro é um bairro. Dentro de Mauá, né? Dentro de Mauá, eu acho que isso é uma coisa interessante. Tem outros bairros também, mostra de que eles não têm uma visão só aqui, mas queira ou não queira, eles têm a visão de Zaira mesmo, literalmente. Eu acho que é interessante, isso mostra uma interlocução, então de parabéns, inclusive, os proprietários aqui da empresa, que não só visam o lucro, mas principalmente uma correlação com a comunidade, prestando serviço, ajudando. Isso aí é público, todo mundo aqui do Zaira sabe disso. Agora, aquela pergunta que não quer se calar, né? A gente vê nos bastidores, as pessoas perguntam: Doutor Cincinato, vem candidato a prefeito da cidade de Mauá? Eu acho que o povo fala todo dia, né? Enquanto o povo está falando isso... Isso é bom, né? Isso a gente deixa as coisas continuarem. O momento, eu acho que é um momento de reflexão. Hoje, o momento da política, a gente coloca aqui... Essa semana nós tivemos pela primeira vez no Brasil um senador preso no exercício do mandato. Eu acho que a gente precisa de reavaliar essa situação, né? Nós precisamos de ver tudo. Nós estamos numa situação onde a classe política está extremamente desacreditada, mas eu já disse isso e vou repetir. O maior problema do Brasil é a indiferença. Não pode o povo ficar escutando e aceitando tudo que está acontecendo calado. A população, se quer mudar, tem que primeiro mudar a si mesmo e pedir para que todo mundo seja um exemplo. Nós não podemos ter isso hoje aqui no Brasil. Hoje no Brasil é o país da impunidade, onde ninguém tem credibilidade, né? Na realidade, o Brasil hoje passa por uma crise política, aliás, uma crise econômica decorrente de uma crise política, porque nós estamos um ano de governo com desgoverno total, não tem governo no governo federal, né? Isso faz a gente fazer uma reflexão sobre o que está acontecendo aí, né? Mas a gente espera, né? Tá certo? Eu sempre disse que a gente tem que esperar o cavalo passar arriado. E eu acho que vamos esperar um pouco para a gente decidir o que vai fazer. Vamos torcer para que dê certo, porque o povo está clamando, né? Aliás, uma recente pesquisa mostrou o seu nome numa posição muito privilegiada, né? Isso deve ter te deixado muito feliz, né, doutor? Não só feliz, mas demonstra que o trabalho que a gente faz ao longo do tempo aí está tendo retorno, né? E a gente espera que a política, principalmente aqui em Mauá,
não seja uma campanha suja, espero que seja uma campanha muito limpa. E eu acho que a população espera isso também. E principalmente que a classe política consiga reconquistar da população a credibilidade. É isso aí. Tá aí. Esse foi o doutor Cincinato, vereador da cidade de Mauá e pré-candidato a prefeito da cidade. Doutor, obrigado mais uma vez, viu? Felicidades. Um abraço. E a gente volta já. Aqui do meu lado, ele que é o secretário de Planejamento Urbano, vereador licenciado, que tem uma afinidade muito grande com a família, até porque o nome dele carrega o bairro, que é o Chiquinho do Zaíra. Tudo bem, Chiquinho? Bom dia, Nilton. Bom dia a você, a todos. Graças a Deus, tudo bem. Estou contente de poder participar da inauguração, ser convidado pela família Nevada e poder prestigiar a inauguração de mais um mercado deles aqui no Jardim Zaíra. Ô Chiquinho, você já acompanha a família há muito tempo, né? Já conhece até a história dessa família. É uma história bonita e é uma história de muito sucesso, né? Pra gente que tá na administração pública, é importante ter pessoas igual a família Nevada. Pessoas que até hoje só fizeram bem. Pessoas honestas, pessoas que investiram na cidade, investiram no ser humano. Né? Eu tive a oportunidade, por exemplo, de participar da festa de fim de ano do supermercado Nevada. Tinha mais de 700 pessoas. E você via lá como é que as pessoas gostam deles, né? E se gostam é porque eles sempre trataram eles muito bem. Eu acho que a grande importância disso, além de serem pessoas boas, pessoas honestas, que investem na cidade, é trazer nossas pessoas a gerar emprego e renda para o município. Eu vou dar um ênfase aqui, eu já falei outras vezes, uma coisa que eu achei bonito, até ao entrevistar a família, é uma das coisas que eles costumam dizer, eles não tratam funcionários como funcionários, e sim como colaboradores. Isso é bonito da parte de um empresário, né? Talvez isso mostre o sucesso que a família tem hoje, né? É o que eu falo para você, né? Não é funcionário, não é uma firma, é uma grande família, né? Uma grande família e no qual os carro-chefe respeitando a cada um funcionário, a cada um pai de família, mãe, filhos, né? E eu acho que isso é importante. Isso é importante não só para a cidade, para o crescimento, mas também para o ego da pessoa, né? Para o ser humano. Então, como funcionário, as pessoas sentem muito bem em poder trabalhar junto com o mercado Nevada. Deixa eu falar um pouco agora do Chiquinho do Zaíra. Chiquinho, recentemente você assumiu aí a Secretaria de Planejamento Urbano. Eu gostaria, não tivemos ainda a oportunidade, que você desse uma explanada. O que a cidade tem feito dentro dessa secretaria hoje aqui para a cidade de Mauá, que você pode mostrar esse seu trabalho para o nosso público aí que o prestigia? A gente, a convite do prefeito Donizete Braga, num consenso e compromisso com o PT do B, a gente acabou assumindo a Secretaria de Planejamento Urbano. É uma secretaria hoje que, de todas as outras secretarias do município, é a que tem menos orçamento. Mas é uma das secretarias que tem mais responsabilidade. É onde se passa todas aprovação de projetos, alvarás, funcionamento, demolição, construção, né? Então a gente acabou assumindo uma pasta muito importante até para o crescimento da cidade. Só que são assim, são gestões diferentes, né? Na época estava o Afonso lá, ele tem uma maneira de trabalhar, eu tenho uma maneira diferente, né? Então a gente entrou lá no mês de fevereiro e estamos procurando aí se dedicar à agilidade dos processos, agilidade de aprovação de projetos, de alvará de construção, né? Tem muito pedido, muito processo lá que estavam, que meio que parado, que agora a gente está tentando dar um novo rumo. Então, o que compete à Secretaria de Planejamento Urbano na agilidade, na rapidez, nós estamos tentando fazer. E agora, daqui para o ano que vem, começo do ano, nós estamos aí abrindo a discussão junto à população do plano diretor, né? Que é o plano do diretor que vai desenvolver o crescimento da cidade e vai projetar a cidade para os próximos 20 anos. Então, eu gostei da secretaria, né? É uma secretaria que tem os funcionários, 90% são efetivos, não são funcionários comissionados, são funcionários que têm de 15, 20, 25 anos, e que a gente devagarzinho está se adaptando
e aprendendo a conviver cada um, mas está se dando bem. E eu acredito que a gente está conseguindo dar uma agilidade um pouco maior no desenvolvimento da secretaria. Beleza. Chiquinho, obrigado por mais essa entrevista. Esteja sempre à disposição do nosso canal, tá bom? Um abraço, Chiquinho. Obrigado, um abraço. Canal NBS aqui, na inauguração da nova sede da Rede Nevada de Supermercados. Eu estou aqui do lado de uma pessoa da qual eu tenho uma estima muito grande. Posso dizer, um grande amigo, Josué Arruda. Que prazer, Josué. Tudo bem com você? E aí, Nilton, muito prazer estar aqui falando com você novamente. Um grande abraço a esse público maravilhoso seu aí, que tem realmente surpreendido, né, aqui na cidade de Mauá aí, com o seu trabalho. Parabéns. Josué, você tem feito um trabalho muito bonito, principalmente, inclusive, nos bairros, que é frente à presidência da CDL, que é a Câmara de Dirigentes aqui da cidade, né? E é um trabalho bonito. E hoje nós estamos aqui na inauguração de uma nova sede. A gente vê 800 metros quadrados, né, uma empresa que cresce dentro da cidade de Mauá. E isso tem muito a ver com o trabalho da CDL, né? Com certeza, Nilton. O crescimento da família Nevada aqui na cidade é um marco, né? Um diferencial, é mostrar que é possível sim investir nos bairros, é possível sim você ter um comércio crescente, você trabalhar de forma honesta, de forma bem transparente e crescer, né? A família Nevada tem demonstrado isso, e a CDL é parceira da família Nevada. Eles utilizam os nossos produtos, utilizam os nossos serviços, eles participam ativamente lá da CDL, palestra, cursos, treinamentos, e nós temos sido aí bastante felizes, né, em ver mais um grande mercado aqui na cidade de Mauá e no bairro Jardim Zaira, que é o nosso coração aqui. Nós estamos sempre no Zaira, é onde nós queremos realmente aí fincar nossas bandeiras, nossas raízes estão aqui, né? É um grande prazer para mim e para a CDL poder aí dar o parabéns aí para toda a família Nevada por mais esse grande empreendimento, né? Eu gostaria de aproveitar, Josué, um recado da CDL para aquele pequeno empreendedor que às vezes ele imagina, será que eu posso crescer? Eu gostaria que você falasse um pouco mais, explanasse um pouco mais sobre esse trabalho da CDL, o que ela desenvolve, o que ela pode oferecer a esse pequeno empreendedor e como ele faz parte, claro, para se associar à CDL. Nilton, é muito fácil, né? Basta você ser um comerciante aqui na cidade, um empresário da cidade, você liga para nós vamos até você e você se torna um associado. Nós sempre dizemos, né? Você não é apenas um associado, você é o nosso melhor associado e nós vamos tratar você com todo carinho, com toda dedicação e vamos levar para vocês os produtos que a CDL tem, consulta SPC, consulta Serasa, palestra, curso, treinamento, campanhas promocionais, Papai Noel nos bairros, mês de aniversário, campanha compre nos bairros, né? Comprar no bairro é muito melhor. É uma infinidade de produtos, uma infinidade de ações que a CDL tem, que a CDL vem desenvolvendo na cidade e tem sido o nosso diferencial. Você que é comerciante na cidade, você que está nos bairros aí, todos os bairros da cidade, você pode sim se tornar um associado da CDL e com apenas R$30 por mês você se torna um associado e nós levamos para você aquilo que você precisar. Você precisar de uma consulta, um departamento jurídico, você precisar fazer uma promoção ou qualquer produto que a CDL tenha ou que não tenha, nós vamos buscar entregar para você. Aí será uma grande honra para nós poder ter você como associado aqui na CDL de Mauá. E eu gostaria de reforçar também, porque na verdade eu sei e faz bastante sucesso, é uma parceria que vocês têm com a Sicredi, que tem concedido aí para vários comerciantes da cidade crédito para que eles possam alavancar ainda mais nos seus investimentos, nos seus negócios. Eu gostaria que você falasse um pouco mais sobre essa parceria com a Sicredi. Com certeza. A Sicredi é um banco cooperativo, né? E esse banco cooperativo aqui na cidade tem feito a diferença. Tem levado crédito, fomento. É impressionante como quando nós chegamos no bairro e nós falamos, ó, tem um banco que quer investir em você. O comerciante, o lojista, ele enxerga de uma outra maneira. E a parceria com a Sicredi e a CDL tem dado muito certo. Muitos lojistas já têm fomentado a sua economia, têm melhorado, têm investido. Tudo isso graças à parceria CDL e Sicredi. Beleza. Josué,
Parabéns, obrigado sempre. Você está sempre convidando o canal NBS para participar dos eventos da CDL. A gente fica muito honrado com essa sua parceria, com essa nossa parceria. Fico muito feliz e parabéns mais uma vez pelo seu trabalho e pelo seu desenvolvimento junto à CDL. Obrigado, Nilton. É sempre um prazer, uma honra para nós, né? Como CDL, poder contar aí com esse canal aí, esse diferencial, né? Esse canal é um diferencial para nós, tem levado as nossas notícias, tem feito aí crescer realmente o movimento logista na cidade. E conto com você aí para você também se tornar lá ainda mais parceiro nosso, estar aí mais presente ainda junto com o Gilberto, junto com o jornal JM, junto com todos os veículos de comunicação. Você é uma grande força na cidade e precisamos de homens aí, equipes como a sua. E parabéns e obrigado pela oportunidade. Depois dessas palavras, já sei mais é que agradecer muito ao Josué. A gente volta já já. Muito bem, agora eu me sinto muito bem acompanhado, ainda aqui na rede Nevada de supermercado. Eu estou aqui com as colaboradoras que vão representar aqui os 450 outros colaboradores da rede Nevada de supermercado. E é importante a gente conhecer exatamente porque a gente tem falado da rede supermercado, do carinho que a família tem para com os funcionários e nada melhor do que estar aqui ao lado deles para eles poderem falar com a gente. Tudo bem, meu anjo? Tudo bem. É gostoso ser um colaborador da rede Nevada de supermercado? É muito gratificante. Aqui é uma família mesmo, né? E a honestidade que eles têm, que eles trabalham, a simplicidade é maravilhosa mesmo. E me perdoe que eles são mais simples que eu, nem perguntei o nome dela. Qual que é o seu nome? Márcia. Márcia. Aqui há... Andréia. Andréia, gostoso trabalhar aqui? Muito bom, que é uma família, como ela disse, a gente se sente em casa. E a gente fala isso com toda a verdade, que o mais importante não é só você falar, é o importante você realmente ter a certeza, né, de poder dar a notícia como realmente ela é. Seu nome? Eliane. Eliana. Eliana, você trabalha em qual departamento aqui? Eu trabalho no departamento de RH, no departamento pessoal. E é gostoso trabalhar com a família Nevada? É muito bom, faz 16 anos que eu estou na rede e a gente tem funcionário com mais de 20 anos que trabalha com eles. E assim, então, só quem trabalha mesmo com eles é que sabe o carinho que ele tem com o funcionário, que eles tratam a gente assim como família deles mesmo. É competitivo, né? Todo mundo quer vir trabalhar aqui, né? Ah, quem gosta não quer sair. Quando eu digo aqui, eu digo em toda a rede, né? De Nevada, isso. Legal. Deixa eu ver aqui mais aqui. Seu nome? Bete Bandeira. Bete Bandeira. A Bete Bandeira tem nome de artista, né? Bete, você faz o que aqui na rede? Eu sou encarregada de loja, da loja 3, há mais de 20 anos. Eu estou com eles desde quando começou e pretendo ficar por mais um tempinho. E é uma família bonita, uma família que atende os colaboradores. É uma coisa bonita, né? Colaborador, não é funcionário, né? Com certeza. A gente é tratado como seres humanos. Isso que é mais importante, né? Esse talvez seja o diferencial de trabalhar e do sucesso que faz a rede, né? Seu nome? Janaína. Janaína. A Janaína faz o que aqui, né? Eu sou secretária da loja 3. É gostoso trabalhar na rede? Com certeza, somos uma família, né? Que maravilha. E você é a? Maria. A Maria. Eu tô perguntando, mas os nomes delas estão todos aqui no uniforme dela. Maria, você faz o que na rede? Eu sou encarregada de loja, da loja 5, da loja do João. E como que é trabalhar aqui na rede Nevada de supermercado? Muito bom, maravilhoso, né? É tanto que quem entra fica bastante anos, né, lá. É, eu tava dizendo aqui, tem gente que tem há 20 anos aqui. É, com certeza, é verdade. Você diria que esse seria o sucesso da rede crescer tanto aqui na cidade de Mauá? É essa colaboração, essa família que é feita dentro desse cast de colaboradores? Com certeza, cada vez crescendo mais, né? Vamos rezar, né? Para aumentar mais e mais. Obrigado. Eu gostaria de mostrar que vocês representam agora, nesse momento, nessa reportagem, os 450 colaboradores aqui da rede. Obrigado pela entrevista de vocês e continuem com esse sorriso bonito, atendendo aí as pessoas que vêm aqui fazer as suas compras na rede Nevada de supermercados. Tá aí, esse é o nosso amigo Gilberto, do jornal JM Notícias, né, gente? Com a cobertura aí do canal NBS, fazendo a cobertura, é claro, da reinauguração da loja 4 da Rede Nevada de supermercado. Gil, o que você tá achando aqui da loja 4 da Rede Nevada, Gil? Olá, Rogério. Prazer imenso estar aqui nessa grande festa de reinauguração dessa
loja maravilhosa. Família Domingos, mais uma vez inovando, trazendo aí um pouco mais de conforto, comodidade para os seus clientes, com a reinauguração da loja aqui no Jardim Zaira. É a loja 4. Agora também na Avenida Presidente Castelo Branco. Que maravilha. Parabéns aí à família Domingos, o Zé, o Ti, o Luiz, o João. O Luiz é o que pilota aqui, né? E pra gente lá do Jornal Mauá, é um prazer imenso estar aqui, trazendo aí o abraço, desejando boa sorte, sucesso aí para essa família aí, que é tradicional na nossa cidade de Mauá. E com certeza são mais de 450 funcionários, 450 colaboradores, como eles falam, né? Que fazem com que essa rede de supermercados na cidade de Mauá seja um grande sucesso. Parabéns, parabéns Rogério, você que pilota aí, trazendo as informações, trazendo, divulgando aí as melhores ofertas, né? E o pessoal aí tá de parabéns, né? Todos os funcionários, colaboradores, enfim. E mais uma vez, desejar um forte abraço ao nosso amigo Newton Santos. Obrigado pela oportunidade, canal NBS, Tribuna Online ABC, Newton. Parabéns, Newton, aí sempre, né? Esperto, em cima da notícia, trazendo as novidades aqui para a nossa cidade de Mauá. Parabéns! É isso aí, gente. Esse aí é o nosso amigo Gil e o nosso amigo Newton Santos, né? Queremos mandar um abraço para ele. Forte abraço, daqui a pouquinho estaremos de volta, gente. E é um prazer, né? Imenso estar aqui nessa grande festa, convidando aí o nosso grande companheiro Queiroz de Paula. Vem cá, Queiroz! Está aí nosso amigo Queiroz de Paula, locutor, oficial, um dos oficiais aqui da Rede Nevada, né? O Rogerinho e mais o Queiroz de Paula. Queiroz, grande festa, parabéns aí à família Domingos, trazendo aí essa nova loja para seus clientes aqui no Jardim Zaira. Muito bom, né? Parabéns! Sérgio, nós queremos agradecer a toda a equipe da Rede Supermercados Nevadas. Queremos agradecer por essa loja bonita, essa loja gostosa, que reinaugurou hoje, ampliou a loja, ficou muito lindo. Então o pessoal do Jardim Zaira merece esse amor, merece esse carinho. Quero agradecer meu parceiro de trabalho, o Rogério Souza também. Rogério, um abraço para você, meu parceiro de trabalho, tá junto comigo. Nós começamos aí hoje de manhã cedo essa festa e vamos terminar lá para semana que vem. A Rede Supermercados Nevadas são 5 lojas para melhor servir. E quero agradecer também o Nilton, né, da a NBS, né? Canal NBS. Canal NBS, um abraço pra você. Conheci quando era menino, hein? Agora que eu vi, tá, apareceu aí, ó. Cresceu um pouquinho, né? Cresceu. Cresceu na vida e cresceu também no tamanho, né? Graças a Deus. É um prazer imenso estar aqui nessa festa. A família Domingos emprega mais de 450 funcionários. É uma maravilha, né? Não são funcionários, são colaboradores, como eles falam e divulgam para todos, né? E abraça todos. É uma família maravilhosa. E você fazendo parte dessa família junto aí com o Rogério na locução aí, que legal, não? Só resta agradecer, agradecendo a TV NBS, agradecendo a você também e agradecendo toda a família Nevada por mais um dia também estar preferindo o meu trabalho. Obrigado mesmo, obrigado ao Niltinho da TV NBS, obrigado Gil, eu sempre chamo de tio Gil, nunca vou esquecer, não vai ter jeito. Gil, muito obrigado, você é meu parceiro também. Um beijo do coração de todo mundo aí que está nos assistindo, está nos vendo, que venham para cá junto com a gente, tá bom? Seja convidado. Vamos participar da festa com a gente. Newton Santos, obrigado pela oportunidade. Nosso grande companheiro Newton Santos, canal NBS, TV Tribuna Online ABC também. Parabéns, Newton. Obrigado pela oportunidade. Desde já deixar um abraço ao pessoal do JMNoticias.net. Está aí trazendo as informações. Nosso grande companheiro lá na direção do JM Notícias, Lázaro Ribeiro, e toda a equipe do jornal. E é lógico, nosso diretor, né? Doutor Arnaldo Jesuíno da Silva, aquele abraço. Obrigado pela grande oportunidade. 7 anos junto lá, trazendo as informações na cidade de Mauá. Gente, fique com Deus. Até uma próxima oportunidade. Newton Santos, mais uma vez, obrigado pela oportunidade. Que Deus continue te iluminando, te abençoando. Aquele abraço.